O admin acabou sumindo no nosso mundo do PKXD e a gente tá em busca na atualização do arquivo XD. Porém, eu encontrei essa atualização só que em outro jogo, no Roblox. E hoje, a gente vai estar jogando essa atualização do arquivo XD no Roblox pra ver se a gente encontra o admin. Será que a gente vai encontrar? Comenta aí. Bom, rapaziada, acabei entrando aqui no PKXD, no Roblox, né, do arquivo XD, e aqui temos um aviso. E aí, bem-vindo de volta ao PKXD Block. Eu nunca nem entrei, como é que eu... Bem-vindo de volta, não entendi. Mas enfim, estamos aqui no jogo e caraca, eu já vejo aqui que já está muito parecido com a atualização dos arquivos do PKXD. Olha só a torre aqui, dá pra gente jogar o minigame lá do corrida, né, rapaziada. E caraca, tem um passe. Tem o passe, rapaziada, mas tá bugado, não vai não. Eu entro em... Onde é que eu tô? É aqui onde é o minigame. É aqui. É aqui onde é a corrida. Será? Ah não, aqui é o passe, ó, que tem várias caixas. Quer comprar a porta por 10 milhões? Ixi, eu não tenho dinheiro não. É, ixi. É, hein, negócio caro. Eu percebi que dá pra ganhar moedas ao mesmo tempo que a gente joga igual no PKXD. Caraca, que da hora. Vamos explorar isso aqui que eu tô ansioso pra descobrir o que é que tem mais por aqui, hein, rapaziada. Bom, consegui desbugar aqui, tive que entrar mais uma vez no jogo. E rapaziada, isso aqui tá muito idêntico com a nova atualização do PKXD. Deixa eu ver, pra me correr... Dá pra correr aqui, ó. Deixa eu ver se eu encontro alguma coisa aqui interessante. Cadê minha casa aqui? Por que eu não tenho uma casa aqui? Alguém me explica aqui? Olha, eu não gostei dessa barra não, porque eu não tenho uma casa aqui. Ah, vamos lá no robôzão? Vamos lá. Será que eu tenho algum veículo aqui? Provavelmente não, né? Ixi, eu tô mais pobre que... Tá, torre. Ah, praça. Ah, dá pra teletransportar aqui, ficou mais rápido, pronto. Olha, olha aqui o minigamezinho, dá pra gente pegar as frutas assim. Ganhei um monte de moeda. Caraca, aqui dá pra ganhar moeda infinita, né? Basicamente, se a gente jogar aqui, ó. Só é jogar que ganha moeda sem parar. Cadê o robôzão? Olha o robôzão ali, igualzinho ao da atualização, rapaziada. Cara, que sensacional isso aqui, sério. Bom, o que é isso aqui, ó? Entregar... Ah, é um minigame de entregar pizza, tá. Vamos entrar no robôzão que eu quero ver como é que é lá dentro, rapaziada. É só isso que eu desejo estar vendo mesmo. O meu jogo tá sem som, não sei porquê. Eu descobri que tá tocando uma música bem chata no fundo, então vou deixar sem som mesmo, tá? Vamos lá, vamos entrar aqui pra gente ver o que é que tá tendo por aqui. Mano, é igualzinho, velho. Como é que os caras conseguem fazer tudo idêntico ao PKXD aqui dentro? Será que os minigames dá pra jogar também? Ó, tem um freeze block aqui, tem o nosso parkour. Oxe, mas não é parkour não, né? Não tem, e tem o crazy run aqui. Vamos jogar um crazy run pra gente ver como é que é? É o crazy run... A porta, rapaziada. Olha só, eles colocaram uma caixa, um monte de caixa secreta na porta do coisa, ó. Vocês aí, tá vendo? Eita, o que será que tem nessa porta de verdade, hein, rapaziada? Vamos lá, vamos jogar um crazy run aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Olha isso, cara, é igual, é idêntico, rapaziada. O som Buda que é quadrado e o outro é normal, né, rapaziadinha. Mas vamos lá. E ó, gente, antes de tudo, antes de a gente começar aqui esse crazy run, já comenta aí, vocês querem que eu traga mais vídeos de Roblox aqui no canal? Se vocês quiserem, já comentem hashtag Roblox. E ó, já desafio você deixar o like no vídeo, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho aí que seu dedo me deu em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou te dar gemas no PKXD e Robux no Roblox. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comenta aí o seu nome, tá, rapaziada? Não vai começar, não. Eu não tô entendendo mais nada disso aqui. Comenta aí seu nome do PKXD e do Roblox, tá, rapaziadinha. Cara, como é que funciona aqui? Ixi, tá mais bugado que tudo aqui. Não dá pra passar. Ou será que eu tenho que... Pera. Não. Ah, passei! Passei, tava esperando ficar verde ali, mas não fica não. Vamos, já tinha começado e eu lá pensando na vida, achando que ia começar a contagem regressiva igual normalmente é. Ó, é aqui? Não. Isso aqui é mais complicado, hein? O do PKXD é mais fácil, hein, rapaziada. Pera, bora lá, a gente vai encontrar aqui. Aqui, aqui, aí, aqui passamos. Passamos por aqui, deixa eu ver. Ah, não, tem como passar por aqui também, ó. Tem uma escadinha aqui. Cara, isso aqui tá muito bom, rapaziada. Cara, fizeram perfeito a atualização do arquivo XD. Tá perfeito. Só faltou a gente encontrar o admin aqui, rapaziada. Se a gente encontrar o admin por aqui, eu ia ficar muito feliz, juro. Ó, o carinha aqui, ó. Tem uma galera vindo. Cara, olha o tamanho desse pet, velho. Ó, o pet passou. Oxi, como é que o pet passou e eu não passo? Cara, vocês viram o tamanho do pet? Ó, é um pinto gigante, mano. Como assim, velho? Os caras tem um pet muito louco aqui, tá? Vamos lá. Passamos mais um. Agora tem um coisa aqui, ó. Vamos lá. Eita. O cara tá lá embrasado, rapaz. Ele tá voado aqui, ó. Vamos passar pra cá. Vamos lá. E eu não paro de ganhar moeda infinita aqui, rapaziada. Eu quero saber como é que eu ganho gemas aqui agora também, né?
Seria interessante eu descobrir como é que vem as gemas aqui. Mas eu acho que é ganhando jogando aqui os minigamezinhos, hein? Será que é jogando aqui? Vamos lá, estamos acabando isso aqui. Não é possível, né? Tem uma hora que eu tô correndo aqui e não chega. Se bem que eu poderia botar pra correr. É, beleza. Agora que eu lembrei do botão de correr. Enfim, chegamos na final. E eu não ganhei nada. Beleza. Bom, vamos lá. Eu quero descobrir como eu ganho gemas, rapaziada. Aqui, será que dá pra ganhar gemas nesse mundo? Ó, vamos... Aqui tem um... Tá, vamos clicar aqui. Aqui tem os pets, beleza. Aqui tem... Ah, joga Crazy Run. Você ganha... Mas não ganhei nada não, hein? Tá roubando isso aqui, viu? Não ganhei nada disso não, viu? Ah, como é que é isso? Como é que é essas coisas aqui? Tem meu perfil aqui. Que dá pra me fazer... Ah, dá pra me convidar amigos. Dá pra me voltar pra torre aqui. E caraca, mano, é idêntico, até idêntico, rapaziada, sério. Tá muito bom, o carinha tá com umas asas aqui muito loucas, deixa eu ver. Eu quero ver o que eu consigo encontrar mais. Eu tô com um problema que eu não consigo clicar. Pera, deixa eu ver como você... Eu não consigo clicar aqui, rapaziada. Aê, consegui tirar, pronto. Ah, tem como você comprar o Power Up. Ixi, é um cara, hein. Desconto de armadura, beleza. As armaduras, rapaziada. Caraca, véi, 27 milhões. Nossa, isso aqui tá muito caro. Isso aqui tá muito caro, rapaziada. Ih, comprar Robux não, não tenho dinheiro não. Meu Deus do céu, eu sou pobre. Armadura do admin. Encontramos o admin, rapaziada. Encontramos o admin aqui no jogo. Olha só. Olha ele ali, ó. A armadura dele, pelo menos, né, rapaziada? Caraca, tem as armaduras todas. Armadura de urso. Armadura neon. Caraca, armadura Papai Noel. Tá mais alto que... Pula mais alto que todas. Eita. Caraca, ô. Oh, tá idêntico, rapaziada. Isso aqui é o PKXD. Sério, rapaziada. Gostei bastante da atualização. Arquivo XD no Roblox, rapaziada. Que sensacional, rapaziadinha. Olha isso, ainda dá pra gente jogar os minigames pra gente poder tá pegando aqui alguns itens. Deixa eu ver aqui no da pizza, como é que dá pra jogar, será? Entrega pizza. Ih, moço, como é que eu faço pra entregar uma pizza? Não dá não, hein? Como é que eu vou entregar a pizza que não dá? Não dá não, pra entregar pizza aqui. Olha a escola aqui, vamos entrar nessa escolinha pra gente poder ver se tá igual também a do PKXD. Caraca, tá igual, mano. Juro, rapaziada, tá muito idêntico, olha isso. Caraca, mano, fizeram perfeito. Eu acho que as gemas aqui é Robux, tá, rapaziada? Então, é por isso que a gente não tem gema. Tem aqui também os emotes, olha só. Vamos dançar, ó. Eita, dá pra dançar, tem nosso inventário aqui. Dá pra gente colocar umas roupas aqui. Que isso? Dá pra gente colocar, mudar nossa roupa, é? Ah, dá pra gente fazer nosso boneco aqui, rapaziada. Igual do PKXD mesmo, ó, roupinha. Ó, que louco, rapaziada. Tudo de graça. Que da hora, velho. Dá pra montar muito top isso aqui. Nossa, gostei bastante desse jogo aqui, rapaziada. Sério. Gostei muito disso aqui. Mas agora eu buguei de novo. Às vezes ele tá dando umas bugadas estranhas. Mas enfim. Mas é isso, gente. Espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o likezão. Compartilha pra todo mundo. E se vocês querem mais vídeos de Roblox e PKXD aqui no canal, já deixa o like e comenta aí, hein. É isso, rapaziada. Aquele abraço. Valeu, falou e fui.